Ah, Maico! Sandália nova, celular novo que eu vi. Que é o bofe que tá te bancando. Ai, quem dera eu tivesse um bofe rico. Não, não. São as minhas camisetas, as nossas camisetas, É. sabe, mami? Tá dando super certo. Graças a Deus. Ó, se tá entrando dinheiro, eu não quero ver reclamando ninguém, não, dona Britney. Eu só quero saber cadê a minha participação. Hã? E que participação, dona Graça? A participação do aluguel da mansão. Gente, desde quando isso aqui é uma mansão? Aos olhos de Deus, tudo é mansão. Vai discutir com ele? Tá amarrado, é. Ó, calma. Amanhã estará na tua conta, ó filha minha. Tá, eu só quero que não tenha golpe, ó filho meu. Me dá licença agora que eu vou fechar meus olhos 2 minutinhos, um minuto pra cada Tá. olho. Vai, Eu dá vou dar um licença. rolê, hein? Vai dar um rolê? Ó, vê onde tu vai, hein? Vou começar a escurecer, tá na rua. Dorme rápido, né, mãe? Eu pego no sono bem rápido, sabia? E acorda mais rápido Eu ainda. tenho um sono muito leve. Tá. Michael, chega aí, Michael. Fazer as contas, tudo assim. Aqui, ó. Duas caixas, separar duas caixas. Duas caixas de quê? Não, nada, querida. Dorme, dorme, dorme. Depois te ligo, tá bom. Beijo, tchau. Ô, Pablo, Oi. fala uma coisa pra mim. Onde você descolou essa receita? Eu tenho até medo de perguntar. Isso aí é receita secreta da família de um amigo meu. Nunca deu ruim, não. E onde anda esse amigo? Preso. E nunca deu ruim. Quem é que tá preso? Quem é que tá preso? Ah, ele tá melhor que a gente, irmão. Ele tá em cela particular, com televisão e ar-condicionado o dia todo. Melhor que dá, que a gente que liga ar-condicionado de noite pra economizar. Mãe, não deixa, né? Tá querendo roubar quem, hein, seu Pablo? Quer roubar o quê? Quer roubar? O seu coração, mamãe. Tô vendo dinheiro entrar, dinheiro sair, não tô vendo nem nota fiscal aqui. E aí, que é? Vai dar uma de fiscal do imposto de renda, cara? Ah, eu tô precisando fazer o meu, sabia? Ah. Eu quero saber o que que é que vocês estão vendendo. Vou contar, vai, vai. Vamos lá no cantinho de segredo. Chega junto de mim. Vai lá, ô coisa. Brite, nós estamos produzindo um energético, tá? A mamãe tá sabendo disso? Ainda não. Então eu vou contar pra ela. Para, não! Talvez ela tenha morrido. Meu Deus. Meu Deus. Andais, andais você no campo verdejante. Se continuar verde, é grama. Se não, é papel crepom. Melhor nem acordar. Não, triste se acordar a sonâmbula, ela morre. Morre, Deus morre. me livre. É? Ui, tá matando. Se não me der um negócio pra eu beber, eu vou acordar ela. Para, Brit, Brit. Eu quero. Brit, para, Brit. Beber não dá futuro pra ninguém. Vai dar um passado maravilhoso. Eu quero beber agora. Tu quer o quê? Eu quero beber agora. Engraçado é que ela tá gritando, sussurrando. Como é que é? Agora! Eu vou te dar um pra parar de fazer esse barulho. Ai! Deixa pro santo, é pro santo, é É, pro santo. deixa. Toma um golinho. Eu vou ver se é Bebe. doce, eu vou ver se é doce. Isso, é doce. Não gosto de coisa amarra. Isso, tá. É docinho! Mas tem que apertar, tem que apertar. Para! Tem que apertar. Meu Deus! Olha lá. Ai, meu Deus. A pipila, olha lá a pipila. Ai, não devia ter tomado. Ai, meu Deus! Caraca! Caramba, cara, o que é isso aqui, cara? Ai, coitada da Segura! tua... Calma. Tem uma rave agora, que eu não rave agora? Uma rave agora? Tut, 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 tut. Pela hora, rave só em Nova Iguaçu. Ah, Nova Iguaçu? Nova Iguaçu. Tomara que isso aqui tenha um efeito não, que Nova Iguaçu é longe pra caraca! É verdade. Mas eu vou lá. Oh, não! Tchau, tchau. É mole.